Você vai acompanhar na Web Rádio Fraternidade o programa Conversa Amiga. Apresentação, José Carlos De Luca. Olá, queridos amigos. Estamos mais uma vez em nossa Conversa Amiga. Espero que você esteja bem. E se não estiver, desejo que você possa gerenciar os seus problemas, seus desafios, com fé, com esperança, com a certeza de que tudo passa, tudo se renova. Eu estava pensando que nós estamos nessa semana da Páscoa, né? E aí me veio à mente todo aquele calvário de Jesus, né? Da Semana Santa, o lava-pés, a crucificação, a ressurreição. E, inevitavelmente, a gente fica pensando neste momento tão doloroso que Jesus passou, né? E o que ele significa para nós, que somos cristãos. E penso que esta fase, esses dias tão dolorosos que o Cristo sofreu, né, eles têm um grande ensinamento para nós. Aparentemente, Jesus teria fracassado, né? Sob o ponto de vista humano, Jesus teria fracassado, porque termina a sua vida gloriosa numa cruz, preso, foi abandonado por seus melhores amigos, pelos seus discípulos. Pedro o negou, Judas o traiu, teve um julgamento injusto, sofreu muitas dores físicas, muitas dores também emocionais, porque ele foi zombado, ironizado. E a própria situação de ter sido colocado na cruz ao lado de dois malfeitores. Então, uma infâmia total, um fracasso total, uma derrota total. E eu penso que muitas vezes a gente também passa por isso, né? A gente tem momentos da vida que a gente se sente mais ou menos assim, como um fracasso total. Tudo deu errado. A gente está arrasado, muitas vezes se sente derrotado, abalado, os nossos sonhos destruídos, os nossos projetos que fracassaram, nossa autoestima, né? Lá embaixo. E a gente desanimado, muitas vezes pensando até em desistir da vida. E acabar com a própria existência. Mas aí a gente pensa em Jesus, né? Ele, como esse espírito tão elevado, tão grandioso, que poderia, em função dos seus poderes espirituais, se livrar desses momentos tão difíceis, né? Mas ele os enfrenta. Ele não foge do desafio. Ele não foge. Eu creio que aí está uma grande lição para mim. Não sei o que você acha. Já que a gente olha tanto para Jesus, né, pedindo ajuda dele, nós precisamos pensar também um pouquinho no que foi a vida dele, como é que ele enfrentou os desafios dele. Claro que ele certamente sofreu, mas ele enfrentou. Ele foi até o fim.
Ele cumpriu a sua missão. Embora sofrendo todo tipo de dor, zombaria, agressividade, abandono dos amigos, julgamentos iníquos, injustos. Mas ele foi até o fim, ele enfrentou. E ele dizia: Pai, que seja feita a tua vontade. Se essa é a tua vontade para mim, evidentemente não que Deus quisesse o sofrimento pelo sofrimento de Jesus, assim como Deus também não quer o nosso sofrimento pelo sofrimento, como se Deus ficaria feliz com a crucificação de Jesus e com a nossa dor, a nossa crucificação. E a lição que também desse momento surge, o Espírito Emmanuel, através de Chico Xavier, diz que Jesus usa o fracasso aparente para ensinar o caminho da ressurreição eterna. Então aí está uma lição interessante para a nossa reflexão nessa Semana Santa. Quer dizer, por trás de todo aquele sofrimento e depois, quando Jesus aparece, quando todo mundo achou que a crucificação e a morte tinham acabado com a história de Jesus, tinham acabado com ele, ao contrário, ele ressurge. Ele aparece em espírito. Deu inúmeras comprovações de que continuava vivo. E a partir daquele momento, a missão dele cresceu. O cristianismo se expandiu. A fé abalada dos primeiros cristãos, dos primeiros discípulos, ela se fortaleceu porque a ideia era o Cristo vive, Jesus vive. A morte foi vencida, a dor foi vencida. Isso, para nós, é um consolo, é um apoio, é uma orientação, é uma força no enfrentamento dos nossos problemas, porque vamos também vencer. Nós vamos sair da cruz dos nossos problemas se a gente não abandonar, se a gente não desistir, se a gente não parar de lutar, nós também vamos vencer. Nós também entraremos num estado de ressurreição. Vamos sobreviver e vamos estar mais fortes, mais experientes, mais lúcidos espiritualmente, porque depois de um grande problema, de uma grande tormenta, a gente sempre faz revisões de vida, a gente redimensiona a nossa vida. Quando você passa por uma perda de um ente querido, por uma doença mais insidiosa, quando você passa por dificuldades financeiras, você começa a pensar na sua vida de um outro jeito, você começa a redefinir o que é prioridade, o que não é mais prioridade, o que é importante, o que não é mais importante. Talvez nós estejamos passando por esse momento, nesse instante, que a nossa vida está de ponta cabeça. Que tudo está virado. Mas a finalidade é essa. Essa crucificação das nossas ilusões, daquilo que a gente pensava que ia nos fazer feliz e não nos fez.
E somente agora uma desilusão, uma frustração vem nos mostrar onde está de fato a felicidade. E estava tão perto de nós, a gente não via, mas é o processo humano de descobertas depois de desencontros. Então nós chegamos nessa semana. Vamos passá-la junto com Cristo, mais pertinho da gente. Vamos pensar na dor dele, na dor nossa, não no sentido masoquista, mas no sentido de saber que esse momento é um momento de grande renovação da nossa própria ressurreição como ser humano, como pessoa, como espírito. Nós estamos crescendo. Nós estamos melhorando. Nós vamos sair dessa para melhor. Dias melhores estão chegando. Dias de renovação estão sendo construídos a partir do suor do meu sangue, das minhas dores, que são dores de crescimento. Vamos pedir que Jesus nos abençoe, que o exemplo dele fique pertinho da gente. E com ele sairemos da nossa cruz. Um grande abraço, meu amigo. Você acompanhou na Web Rádio Fraternidade o programa Conversa Amiga. Apresentação, José Carlos de Luca.